Dormi aqui te esperando. Que legal. Chegamos agora, na mesma hora. Sim, mas você quer dizer que vai, você quer fazer a parada hoje? Vamos fazer a parada hoje. Poxa, eu deixei o Papai Noel em casa e falei assim, rapaz, eu vou trazer, levar amanhã. Não tem problema, vamos fazer os capoeiristas. Os capoeiristas. Não é? Uhum. Muito bem, né, velho? Olha o camarim aqui. Aqui é o camarim. Camarim, pra tudo efeito, né? Aqui é uma tabaca de bobeira. E aí, dona Abelha? Dona Abelha. Esse camarada, ele tá batendo palma, mas ele vive em capoeirista também. Como eu disse, né? Olha só o Gilbert, é Pedro Gilbert. O Gilbert é o que rege. É o que rege, né? É o que comanda. Por que que ele tem esse nome, Gilbert? Para homenagear o Gilberto. O Gilberto que vem a ser, que vem a ser. É, porque assinar, eu não tenho pretensão de assinar minhas obras de arte. Assinar, quem sou eu para assinar, né? Quem assina, assassina. Acredito também, independente da rima. Independente da rima. Pô, agora é o seguinte, então. Para os capoeiristas, velho. Pô, no tempo de outrora, velho, da escravidão lá dentro da senzala, velho, é ele que comandava. Digamos que os olheiros lá deu a voz, ó, velho, tá sujo. Através do berimbau, pra comer que eu tô com o berimbau, mudar de toque, cavalaria. Aí, colega, velho, todo mundo começa a dançar aleatoriamente. Coisa de negro, coisa de besta. Ah, certo. Até que os maus, né, pessoas, se saíam, o berimbau mudava de toque. Só segredo, colega velho. O vagabundo é o descompromisso. Vadiação. Essa é a capoeira, na rua. E não eu com meus quadernos coloridos, dizendo que é o certo e o que é errado. Não tô tirando mérito de ninguém. Mas muito moralismo na capoeira, tirar de marginalidade, isso é demagogia e muito barata. E aí, irmão, essa é entrega, minha opinião. Né? E eu sou mestre de capoeira. Olha os alunos aí. Olha os alunos. Olha a prova viva. Porque sem eles eu não era nada, velho. E com eles sou muita coisa. Senão eu não estaria aqui. Pode olhar. Quando é que começou os seus alunos a chegar? Rápido. É uma boa pergunta. É. Bem, tudo começou quando eu cheguei falido da minha cidade, saber o que fazer. Eu faço isso mesmo. Minha amiga, minha mestre, hein? Amiga, né? Faz fadinhas, gnomos, duendes. Muita delicadeza, muita riqueza em detalhes. Aí eu vi e vi capoeiristas, negão jogando capoeira, perna pra lá, perna pra cá. Aí eu pedi, me ensine. Ainda disso, não tenho pretensão nenhuma. Mas de imitar o seu. Porque no tempo de outrora aqui, do tempo de Durapó, que fada, gnomo, teve a febre. Mas depois que desceu essa febre, aí eu vi os capoeira, velho. Então ele começou. Ela me passou a anatomia, toda a confecção deles, né? E aí a partir daqui, aí sério, depois que eu dominei aquilo, aí veio as perguntas: senhor, e o roxo? Aonde é que eu vou arrumar um negão feio, sinistro, cabuloso, que não é de boa aparência, mas simpático e um exímio capoeirista? Eu já falei negativo. Ah, o que um faz, o outro faz. Agora esse vai dar a negativa. Esse vai dar o beija-flor. Mostra sua habilidade, preto. Ele pode jogar com a pura pra lá. Ele também pode dar uma outra. Mostra sua habilidade, negão. Negão, não me mate vergonha. Ele pode dar um parafuso de cabeça. Porra, negão. Aqui é fogo, mas é o seguinte, ele podia ficar porque ali tá muito bem. Ele podia fazer o que mais? Podia dar uma chapa. Né? Ou os dois no beija-flor.
Quer dizer, ele é um exímio capoeirista, agora ele faz o que ele faz de melhor. Né? Eu não sei. Fica aí preto! Né? E daí reticências. O que é o seguinte, ele também poderia tomar rasteiro e plafo, né? Mas se cair, cai bem também, né? Claro. Mas daqui ele também poderia levantar-se do tombo antes mesmo de cair no chão. Capoeira, viagem, né? Discernir isso aí. Aí pra mim, aí então, pra me chegar até esse ponto aí. Pra dar essa mensagem. Né? Então ele arrastou, vapo, e uau! Né? Digamos assim, um au, o que for, fica aí preto, poxa. É porque, isso é, né? Mas quando eu tô falando isso, eu tô falando uma fração de milésimos de segundos. A mensagem é essa. Fica aí legal? Oh, esse preto é fogo, velho. Ele não jantou e jogar capoeira sem jantar é complicado. É complicado, dá teto escuro, colega velho. Preto, não me mate de vergonha que você saiu lá na favela, negão. Olha lá de fulano, olha lá de... Olha, preto amarelando. Ah, sério. Desculpe, cara. Desculpe, na verdade. E tinha uma parada de baixo. Ó, não adianta nem falar bem dele porque ele me mata de vergonha. Ele tinha uma... Ponto de equilíbrio, ponto gravitação. Enquanto você não achar, colega velho, você vai ficar tomando tombo. Muitos pavimentaram a capoeira pra chegar até com seu próprio sangue, velho. Quantos negros perseguidos. Ô, velho, jogando capoeira, velho, vou quebrar, pá, vou matar o bandido, velho. E não acabaram. Não morreram, claro, né? Mas o bastão que é a capoeira foi passando, passando, passando. Pra hoje eu ser mestre de capoeira, colega, velho. Eu sou empresário da capoeira. Se eu fosse o mestre dos mestres que esses velhos estão falando. Né? Aí é meus alunos, eu vendo eles, eles do circo comércio, são meus objetos. É isso que é ser mestre de capoeira com os alunos, são os meus objetos. Ai, acabou, colega velho. Acabou? Mostra os esqueletos então, como é que tu começa. Ah, sim, a parte embrionária, né? Isso, pô, é. Colega velho. Vamos fazer o seguinte, oi. Vamos deixar pra amanhã. Aí eu trago o berimbau, trago o Papai Noel e trago desde o começo. Aqui tem uma etapa aqui, na verdade, aqui é uma etapa. Mas antes disso, tem essa. Aqui seria as duas pernas. A poeira tem coluna. Independente daqui. A minha professora me ensinou, a minha mestre ensinou a coluna. Agora vai, moleque, então, a partir daí, você pode ser até ninja. Você, cara. Você fica com o seu mordomia, sai da favela, vai pra casa bonita. Lá, nego, ia tirar suas crecas. Porra. Tirar seu piolho. Botar perfume, pet shop. Na favela, eu venho pra praia, não gosto de água, não. Igual mineiro, não gosto de água, não, meu irmão. Meu louco, então que viu a praia, ficou apavorado, peguei ele beber água. Mas. Ele agora tá se abaianizando mais um pouco. Se a baiana zona. Porque ele não conhecia o mar, né, velho? Na verdade. Ele falou, essa porra vai derramar na minha cabeça, tô fudido. Ele era de mineiro mesmo? Não, porque ele era pivete que ninguém, acho que ninguém nunca levou ele pra praia. É. Pra mim que não gosta, que não sabe o que é praia mineiro, né? Falei, pô, ele é que nem mineiro. É. Né? Nada pessoal com os mineiros, né? Mas isso aí, foi. Legal. Esse cara tá roubando cena demais. Vai muito bem. E aí, eu quero que você fique à vontade, primeira coisa. Porra, velho. Eu acho que aqui dentro dá pra gente fazer belezinha. Beleza. Pô, no tempo da escravidão, velho, os caras se alimentavam de manga, velho. Eu tô passando meio esquisito. Pô, e nego falava assim, aí
por ele se alimentar de manga, aí tiravam leite. Aí botaram na mídia dos escravos que leite, manga com leite fazia mal. Aí o nego entupido de manga, quem vai comer manga? Beber leite é coisa, não eu. Só isso, né? E eu aqui culturalmente, nesse lado, mas lado cultural, mas minha realidade é essa. Olha o berimbau que eu fiz, na verdade. Aqui, colega. Ah. Não é nada mais que um pedaço de pau. Aqui, simplicidade. Parecia que na hora da dor virava até uma arma, ia mesmo. Mas o que? Que é uma madeira. Tu podia tocar um pouco, né? Porra. A madeira de biriba? Essa é uma biriba. A madeira. Mas o berimbau é muito simples, né, cara? Muito simples. E no tempo de outrora, né? Eu acho que. As informações. No lugar do arame não tinha arame, cara. Não tinha pneu. O que, que eles faziam? Intestino de animais. Intestino de tipo animais? Tipo assim, as tripas de um macaco, por exemplo. Uau! Pegava uma. Né? Pegava uma, o putadinho, um macaco, um artista forçado, que ia tocar. Aí amarrava uma pedra. Aí tirava, né? Assim, amarrava de um lado assim e amarrava um peso. Embaixo. Aí naturalmente ele ia. Chegando no máximo. Pra dar sonoridade. E aí tinha uma corda, colega velho. Claro. Isso é coco caindo. Na Bahia cai coco, velho. Todo mundo sabe o que é coco. Uma cabaça. Cabaça. Pergunta o que é o berimbau? Pedaço. Cabaça. O arame, modernamente falando, é um pedaço de pau. Então, cachixi eu fabrico cachixi. Você faz cachixi também? Claro. E a madeira pro cachixi, qual é? É o cipó. Ah, é cipó. Cipós verdadeiros. Ah, tem vários. Em bés. Isso que eu falo também, pra mim, daí pra frente. Aqui, colega velho. E aí, pra tocar? Quando eu tava no grupo, olha que eu enganava as mineirinhas, das capoeiras mineirinhas. Nossa, pera, abre a mão aí. Aqui é um cachixi, colega. Gente, é um mini. Só que ninguém me dava moral, era apenas mais um. Mas pera, como é que tu fazia isso? Para com essa mão aí que eu quero filmar. Fundamento é. Opa, desculpa. Fundamento é o mesmo fundamento que é um cachixi grande. É o pequeno. Então você tecia ele? Esse Sim. pequeno é tecido? É tecido, é. Meu fundamento. Tu não para, eu não consigo filmar. Ah, então. Aqui é um pendurinho com um cordãozinho, na verdade, um cordãozinho, tornozeleira, blá blá blá. Ah. Né? Então, inspirado, morena de agora que bota com chucaros na cara, inspirado aquela menina, eu cantar essa música, minha, eu quero ver. E essa aí rouba na mente dela. Então, tudo bem. Então, é certo. Mas no localmente. Tu devia vender esses cachixi também, cara? Eu vendia. E agora não mais. Porra, é coisa do passado. Que fazia o meu amiguinho também ali, meu amigo passa pra ele. Não, peraí. Eu queria que tu tocasse o berimbau. Ah, é? Ah, é? Porra, ah, mano, é? Ah, é? Aqui. Tu toca com moeda, com pedra? Com quê? Uns falam moedas, talvez pela melhor da parte da música, mas a moeda, não sei não, velho. Você não dá muito gosto. Contar de uma pedra, por exemplo. Uma pedra, né? É, porque a pedra, eu acho que ainda, peso. A energia da pedra é diferente, né? É. Porque é muito fino, rouba o som. Tá. Eu ensinei berimbau para as mulheres, minhas coleguinhas. Porque no mundo da capoeira ali eu percebi que tinha. É um mundo machista. Não tem muita mulher, né, na capoeira? Agora tá tendo. Agora tá sim, mas antigamente não. Mas antigamente quem tinha eram as que estão lutando, elas desbravando, tá? Elas que estavam explorando isso, até ele confessar que a mulher também são tanto quanto. Porra, era então ir pra chegar no berimbau. Aí chega até a mim e outras amigas, aí eu estudei uma receita muito simples, e depois eu fui simplificando pra ele, simplificou pra mim. Mas os toques excêntricos, eu acho que já esqueci uns pedaços. Mas eu sempre ensinei, eu passei o básico. Percebi de tudo. É o toque. Esse é o toque. A base vai até amanhã de manhã. Olha o que dá os contrastes. Com o molho, a pimenta, o dendê. É os floreios. No tempo certo, na hora certa.
né? Com pastinha pobre, né? Tô vendo a pastinha, né? Pastinha, assim. Pelo pouco que eu deu com retalho. Também com aquele pastinha, velho. É como se pra mim ele virou um santo lá. O mundo da capoeira é um santo. Como um santo Antônio. Um salmo, agora você tem mais nada. Ó. Mas é Deus. A grande verdade. E, mas é Deus. É quem eu sou, né? O que eu tenho? Foi Deus que me deu. O que eu tenho? Foi Deus que me deu. Na volta da capoeira. A mãe do velho. Grande é quem eu sou. Né, velho? De tudo, maior é Deus, cara. Pequeno sou eu. Essa é a minha. Angola, né? A princípio de tudo. Aí vem também pequeno, porque o Angola é dois desses, um desse e um desse. E o sombeto pequeno vai ficar, todos começam com dois desses, então vai ficar dois desses, um desse e um desse. É invertida, as duas segundas notas é invertida. Então aquela para cima vai ficar para baixo e para baixo que para cima. Então vai ficar. Se acelerar, aí vai pegar o ritmo de sombeto pequeno. Que é, ó. Duas. Uma. Uma. Duas. Uma. Uma. Então vai ficar. Agora no ritmo. Bem Bahia, né? Aí vem os repeats, né? Bento grande. Todos começam com dois desses, uma dessa. Uma dessa. E acrescentando duas na solta. Que o sombento pequeno é uma, ali vai ser. E o sombento grande é dois. Então vai ficar. Matematicamente eu toque. Todos começam com duas. Agora acelerando esse aí, vai ficar o sombeto grande. Né? Aqui os focos é seis, por Santa Maria. Cantiga. Cantiga. Tu lembra? Alguma? Ah, tem várias. Uma que tu gosta, que fica na cabeça de vez em quando tocando. Porra, velho. Porque eu tenho esse problema também. Eu tenho problema de falta de neurônios. Eu fumei todos os meus neurônios, cara. Era um cara só pra criar. Ele era capoeira. E ele, mestre velho, respeitado, ficou um tempo calado. É virando a sua alma. E depois respondeu e foi com calma. A capoeira é um jogo, é um brinquedo, onde se respeita o mundo.
da abelha agora. É uma luta, é manhã de manhã, é um vento no brilho, um lamento na função, um limbal bem tocado, é um corpo arrepiado. É um riso de um menino, a poeira é um voo, um passarinho, bote de cobra, sente na boca, todo o gosto do perigo, de correr para o meio, com a apertada sua mão. É uma luta, é manhã de mandingueiro, é um vento no meio. Eita, velho, viajei, cara, deixa pra lá, velho. Senão não tem fim, daqui a pouco eu esqueço, boto tudo desse. Fico aí, dá uma nostalgia, velho. Não é fácil cantar, cara. É fácil cantar, mas... Volta tudo. Porra, é, velho. Vê que tá energia boa, gostosa. Que o povo gosta. Porque só dentro de tristeza e solidão, fala de capoeira, cara. Última pergunta. Por que você acha que eu tô aqui com você fazendo esse vídeo? Eu, na minha concepção, velho, pra mim você é um camarada que busca, tá aí andando, e de repente passa uma cidade e encontra que quer pegar as culturas locais, faz um documentário pessoal, o seu registro meu, eu falando de mim. Aí eu sou grato a você me incluir nesse, a mim, nessa, né, nas suas filmagens, e não só eu como camaradinha da cajazeira, como da bonequinha, e aí vai focando, eu sou apenas mais um. E qual você acha que foi o valor que eu vi em você, no seu trabalho, pra falar, não, esse cara merece fazer um vídeo? Meus alunos, porque se não fosse meus alunos, não seria ninguém. Eles são encantadores, cara. Eu tô dormindo, de repente vem ele jogando capoeira, foi na minha, encantador. Então eu fico esperando a Deus, né, receptivamente, que apareça alguém. Porque eu não sou o artista box, eu não sou artista plástico, nem artista pau, nem artista nada. Eu sou apenas um mensageiro. Eu queria ser artista, na verdade. Tem bolso de dinheiro, tem muito dinheiro. Mas quando eu tentei ser artista, cara, que eu me empolguei, até pepadura, não saiu, não tinha nada lá dentro, cara. Quando eu achei que eu era talentoso, como me bombardearam, massageou meu ego, pá, de talentoso, de artista, tá massageado, tudo bem. Mas quando tava dentro do meu real tamanho, falando de mim, bamba, que eu procurei eu, para comigo, não tinha nada. Nada? Nada. E o que tu fez? Largou tudo, saiu correndo, chutou o pau da barraca? Não. Tive que ser humilde e esperar. Que eu as minhas mensagens até a mim. Porque ali também não tá o meu talento. Eu falei, não é o meu talento, não é o meu talento. Então, não, você é talento, não. É os sentimentos. O sentimento.
uma verdade. Se é bonequinho. Só quem compra minhas porcarias é quem tá de bem com a vida. Ou apaixonado pela capoeira. Ou então, os bebês, os molequinhos não tem dinheiro no bolso, mas é feliz, passa com o pai que... Agora, é isso que estão... Os moleques de 5 anos com a 5 anos que são enfeitinhos na capoeira, ali são minhas vítimas. E aí, chega lá, se encanta, começa a jogar capoeira na minha frente, ali, o pé na pra cá, o pai... O ponto fraco do filho é o pai. Pai ao contrário. Assim, o pai olha assim, olha pros quatro cantos. Quanto é isso, velho? Leva. E é cancelada encantadura. É. Eu fuxo, fiz a minha parte. Gil, tá ótima a entrevista. Bê. Agradeço. Muito legal você confiar em mim. Porra, cara, eu tô viajando, cara. Até esqueci que tá na câmera. Esqueceu? Então eu consegui. É, esqueci da câmera mesmo. Fudeu. Agora me lembrei da câmera. Foi mesmo, eu entrei na viagem. Então corta. Legal, vamos tomar uma água. Isso. Eu quero só fazer você subir naquela escada ali da sua casa ali. Eu vou ficar lá em cima, você vai subir, eu vou filmar. É, mas aqui é a favela. Sim. Né? Agradeço. Tô devendo alugar a Dona Zita, né? Dona Zita. É, ela veio hoje aqui, limpou os negócios aqui, eu ajudei ela. Nem falei nada do aluguel, ela ainda me deu 10 reais. Aí falei, essa pai, é mãe, hein? Essa é mãe. Pô, é que tô me acolhendo, é. Literalmente. Aí eu fui bater o pé, fiquei deixado assim pendurado, aí você, ô, tá pago. Aí eu falei, agora eu vou ali, aí eu bebi um álcool que ia precisar da água. E eu falei, agora eu vou botar a ração dos camaradas aí ali. E tá sendo maravilhoso. E hoje eu vou pra praça. Vai pra praça. É, vender. Bota no clima de que suco. Te vejo hoje à noite. Uhum. Tudo bem pra cá? Esse é o toque. A base vai até amanhã de manhã. Olha o que dá os contrastes, o molho, a pimenta, o dendê, é os floreios, no tempo certo, na hora certa. Né, com pastinha, bola, né? Só tem uma pastinha, né? Pastinha, assim. Pelo pouco que eu estudei com retalho. Eu gostei de pastinha, velho. É como se pra mim ele virou um santo lá. O mundo da capoeira já é um santo. Um santo Antônio, um salmão, agora você tem mais nada. Ó. Ih, mal é Deus. Olha a grande verdade. Ih, mal é Deus. É quem eu sou, né? Porque eu tenho. Da capoeira, tá muito velho. Grande pequeno. Né, velho? De tudo, maior é Deus, cara. De pequeno sou eu. É só isso.